Uma comissão da Câmara dos Deputados criou a polícia privada de Jair Bolsonaro. É isso mesmo, meus amigos. Para além de todo o caos que nós estamos vivendo, a prioridade do governo é mobilizar, pagar emenda, distribuir cargo. Para quê? Para aprovar reforma, para a gente ter, né, o Brasil estruturado para crescer nos próximos anos? Para investir, sei lá, na educação, inteligência artificial, para a gente lidar com o boom de produtividade que vai fazer com que os países desenvolvidos se desenvolvam muito mais e faça com que esse desenvolvimento torna-se praticamente inatingível para os países em desenvolvimento? Não, tá pensando no quê? Né? Na solução da demanda represada do SUS, das cirurgias eletivas que ficaram paradas e que todo mundo agora vai fazer e que muitas vezes causou danos irreversíveis à saúde das pessoas e que precisa ser solucionado imediatamente? Não, a prioridade do governo Bolsonaro é mobilizar suas forças políticas para criar uma polícia pessoal do presidente da República. Não basta o serviço do Ministério Público, não basta o serviço da Polícia Federal, da Polícia Civil, da Polícia Militar, né? Aliás, da Força Nacional, né, a guarda pretoriana do presidente da República, criada aí nas gestões do PT. Agora o Bolsonaro quer uma polícia própria. E uma polícia, estilo James Bond, com licença para matar, com licença para cometer crimes, e isso com autorização da lei. É exatamente isso que você entendeu. Eu vou colocar esses pontos aqui para vocês. Logo depois que vocês fizerem o quê? Que vocês derem aquele tiro de pistola no GoldenEye do botão de se inscrever aí no canal, no sininho para você receber as notificações, no joinha aí, só para dar um joinha mesmo. Muito bem, vamos lá falar sobre o tal do projeto antiterrorismo do Bolsonaro, que de antiterrorismo não tem nada, né? A criação, né, de uma polícia, né, de uma política nacional contra terrorista e a liberdade para que o presidente da República crie unidades antiterroristas, né, formados por militares e civis, aspas, especialmente selecionados. O que que é especialmente selecionado? Com certeza não é concurso público, né? É uma indicação política, porque especialmente selecionado. Posso falar que qualquer um é especialmente selecionado. Olha, selecionei aquele poste ali na esquina. Ah, por quê? Porque ele é especial, né? E ponto, acabou, né? Uma boa redação de uma legislação para você realmente deixar bastante criteriosa a seleção dos membros aí dessa polícia secreta do Bolsonaro, né? A Associação Nacional, né? O Ministério Público já se manifestou contra. A Associação Nacional dos Procuradores da República se manifestou contra, obviamente, colocando, né, na sua nota que é um projeto que coloca em risco a preservação do núcleo essencial de direitos como a liberdade de expressão, associação e reunião pacífica, além do próprio direito de protesto, e a Associação dos Delegados da Polícia Federal, também a Polícia Federal, também se manifestou que a concentração de poder numa autoridade nacional pode gerar uma atuação paralela às das instituições de Estado, né, ou seja, a Polícia, né, Militar, a Polícia Civil, a Polícia Federal, o Ministério Público, né, que já tem um trabalho de atuação contra organizações terroristas e que, né, vai ter agora um trabalho paralelo, né, do presidente da República com nomeações completamente dadas por ele. E o texto, né, da lei aprovada, acreditem, livra de punição um agente infiltrado que comete crimes durante a operação. Então, Bolsonaro nomeia um sujeito lá, um civil, um militar qualquer, pode ser um civil qualquer, pode, sei lá, me nomear lá pro serviço de inteligência pessoal dele. E aí, se eu estiver infiltrado numa operação, eu posso matar uma pessoa, eu posso traficar, eu posso estuprar, eu posso cometer crimes. É isso, eu posso cometer crimes se eu tiver infiltrado e tiver necessidade ali de cometer um crime no exercício da minha função de infiltrado em organização terrorista, eu posso cometer os crimes naturalmente. Isso me parece perfeitamente constitucional, né, perfeitamente de acordo com os nossos direitos e garantias fundamentais, você permitir que o sujeito tenha essa licença. E ele ainda, né, dá uma presunção de inocência, né, uma presunção de legítima defesa quando esse agente, né, atira, quando tiver para proteger, né, supostamente uma vítima em perigo real ou iminente causado pela ação de terroristas, ainda que o resultado por erro excusável na execução seja diferente do desejado, né? Ou seja, se ele matar uma pessoa por negligência, por imperícia, por imprudência, ele não vai ser responsabilizado por aquilo. Por quê? Porque ele tem o privilégio de ser um agente especial da polícia privada do presidente da República. E tem mais, essa polícia privada tem acesso a todos os dados sigilosos. Gente, dado sigiloso, nenhuma autoridade tem acesso a todos os dados sigilosos. O presidente da República não tem acesso a todos os dados sigilosos. O presidente do Supremo Tribunal Federal não tem acesso a todos os dados sigilosos, né? Os dados sigilosos de uma pessoa, quando você vai quebrar, por exemplo, o sigilo fiscal, o bancário, quando você vai gravar uma conversa de uma pessoa, tudo você precisa de um processo, de um inquérito, de uma
fundamentação do Ministério Público depois de um processo judicial, porque o Estado monitorar, perseguir, né, levantar dados sobre uma pessoa é uma ação grave, né, é uma ação que avança nas liberdades individuais da pessoa e por isso precisa ser muito bem justificada. Aquela pessoa precisa, né, ter muitos indícios de que ela está cometendo um crime, de que ela está causando prejuízo a alguém, de que ela está, né, planejando matar alguém, de que ela está, de que é um serial killer, de que é um assaltante, de que é algum sequestrador, né? Você precisa ter indícios para que o cara está roubando dinheiro público, né? Você não avança nas informações sigilosas de uma pessoa comum só porque, não, vou avançar porque eu quero. Não, isso é arbitrariedade, isso é coisa de ditadura, né? E você ter um agente nomeado pelo presidente da república que vai poder ter acesso à informação sigilosa sobre qualquer um é basicamente criar uma polícia política do Bolsonaro, né? Ele vai ficar vigiando todos os adversários políticos, vai blindar os seus aliados, vai ter as informações dos podres dos seus aliados, vai blindar os seus aliados, vai colocar as forças policiais só contra os seus adversários e basicamente você tem um estado policialesco, né? É justamente isso, né, que há de pior no regime autoritário, é o presidente da república tendo uma polícia pessoal para perseguir adversário político. Isso, meus amigos, foi aprovado numa comissão na Câmara dos Deputados. Ainda precisa passar pelo plenário, ainda precisa ter votos de 257 deputados, mas só a aprovação de um texto absurdo e bizarro desse, inclusive com a anuência do Centrão, acho que o Centrão não tá entendendo a gravidade, porque isso é uma coisa que se volta contra o próprio Centrão, né? O Bolsonaro ter acesso às informações sigilosas dos parlamentares, inclusive, né? De gente aí que tem rabo preso, que é réu no Supremo, que já é condenado em segunda instância. Tem gente que não tá entendendo o que, que é, né, o Bolsonaro ter acesso às informações e poder, né, chantagear os seus próprios aliados políticos com informações sigilosas. Enfim, é esse absurdo que foi aprovado e a gente precisa trabalhar para derrubar em plenário. Se não derrubar em plenário, derrubar no Supremo Tribunal Federal, porque é claramente, patentemente inconstitucional essa legislação e precisa ser barrada a todo custo. Aliás, é bom lembrar que dentro do próprio processo legislativo existe a possibilidade de você barrar a tramitação de uma legislação que seja, como diz a nossa legislação, aspas, tendente a abolir direito à garantia fundamental previsto na Constituição. Então, a gente tem todos os argumentos legais possíveis e imagináveis para barrar isso, políticos mais ainda, né? Imagina um sujeito como Bolsonaro com acesso à informação sigilosa do país inteiro, né? De todos os empresários, de todos os setores de imprensa, de todos os artistas, de todo mundo. Imagina, vai fazer um inferno com informação sigilosa de todo mundo. E isso é coisa de Estado autoritário e a gente não pode aceitar.